Já cobrimos aqui 100 metros de mangueira, né? Elas estão aqui na enterradas aqui. Já comprei os gotejadores pela internet. Assim que chegar a gente vai colocar. Aqui, para não ficar muito exposto, eu vou jogar uma folhagem em cima dessa mangueira aqui para cobrir. Então já foi 100 metros de mangueira. Já desse lado aqui foi uns 60 metros já cavado. Olha aqui como é que é aqui, ó. Aqui é a ponta mais pedraiada que tem aqui na chácara. Muita pedra. Topozinho da pedra mesmo aqui. Aí, ó, barulhinho. Aí, ó. Parceria aqui. Não é qualquer mulher que faz esse tipo de serviço. Olha aqui, amor. Opa! Bom dia, bom dia. Olha aqui, vamos. Em todas as covas tem coisa plantada ainda. A gente plantou aqui manga. Olha como é que tá esse pezinho. Tá bonito só. Olha aí. Aqui é pedra, gurizinho. Pedra, pedra no mundo aqui, ó. Tamanhozinho as pedras aqui. Aqui. Deixa eu ver se vai dar pra pegar aqui. Mas ficou fundo assim. Ficou mais ou menos uma chave de fundura. Depois eu vou pegar outra terra e vou jogar por cima. Ó, cajazinho. Vou tirar aqui essas árvores depois. Tamarindo aqui, ó. Essa parte aqui tava com enxada, mas boa, macia que só a terra aqui, a diferença. Se, acho que se fosse tudo assim a gente já tinha terminado já. A pedra é muito desgastante. Ó, aqui ficou fundo. Abacate. Abacate, tem que jogar um adubo também, amarelado demais. Adubo rico em nitrogênio, para dar uma cor para ele. Deixa eu passar ali. Pegar outra fileira que já foi entupida. Sobrou aqui uns 8 metros de mangueira, 10 metros. Olha aqui. Aí eu vou cavar até aqui, vou entupir ela, dobrar a ponta, né, amarrar. Depois pôr o gotejador. É isso aí. Deixa eu levar a caixa que eu vou gravar um time lapse. Um dia eu vou começar a pegar na roçagem aqui. Falta mais duas fileiras inteiras ainda, de 100 metros, para a gente cavar. Vamos que vamos aqui. O valor que a gente ia pagar aqui acabou dando para a gente comprar as mangueiras ainda, um churrasquinho. Acho que o pessoal ia cobrar nada, uns 600 reais para fazer esse serviço aqui. Pesado, hein? E a gente nem vai fazer aqui. Não dá para ficar pagando tudo não, né? Bora lá, deixa eu colocar por aqui. Valeu. Vai gotejar aqui 50 e 50 centímetros. Vamos que vamos aí. Cansado, hein, pessoal? Você tá doido? Começamos a bater aqui hoje cedo, cavando, capinando. Passamos uma leira de cano. A gente vai dar uma descansadinha. Vai dar 460 metros aproximadamente. A gente vai cavar quando terminar. Já cavamos 200. Um rolo 100.
O outro, é, já cavamos 200. Mais 250, né? Que a gente já tá na metade da outra. Tá chegando, né? Tá acabando já, né? Quase lá, pessoal. Não, pegamos uma área de muita pedra ali. Casou demais, serviço, cansa demais também. Vou falar no desgaste, desgasta bastante. O sol também começa a esquentar. Aí a gente vai ficando debilitado, pessoal. Fazendo de pouquinho em pouquinho aqui.